Fala aí, pessoal, hoje eu tô gravando um vídeo para vocês de um lugar diferente. Tô gravando dentro do carro porque o estúdio de Tech Alerta tá em reforma e por isso também eu não apareci por esses dias. Mas hoje, galera, uma notícia bem triste, né? Dia 25/11 chega ao fim a atualização de vários celulares da companhia chinesa, que eu vou contar tudo para vocês no vídeo de hoje. Vem comigo. Bom, pessoal, é isso mesmo. Hoje, 25/11, chega ao fim o ciclo de vida para 9 celulares da Xiaomi. São os celulares mais antigos, aqueles que foram vendidos aí há pelo menos 3 anos, né? A Xiaomi tem que renovar o seu ciclo e por isso chega ao fim a atualização para esses telefones. Lembrando o seguinte, galera. A maioria dos telefones que não vão receber mais upgrade, eles vão encerrar suas atividades após receberem a MIUI 13, beleza? MIUI 13 baseado no Android 11. Alguns desses telefones, né, não recebem Android 12 e a partir daí, aí sim, é que eles não passam a ser mais interessantes para vocês comprarem, tá, galera? Então, fica ligado aqui, bora ver quais são esses 9 telefones que vão chegar ao fim. Começando aqui, galera, eu tenho um que vendeu pra caramba e que foi o carro-chefe da Xiaomi durante muito tempo. Olha só. Mi 9, Mi 9 Pro 5G, Mi 9 SE e o Mi CC 9. Também temos Mi CC 9 Mate Edition, Redmi K20, Redmi K20 Pro e, né, galera, Redmi Note 8 e 8 Pro, os dois campeões de venda aí, vão deixar de receber atualizações beta da Xiaomi. Uma pena, galera, mas a companhia chinesa precisa seguir adiante, precisa lançar os dispositivos e não dá para ficar atualizando telefones antigos. Qual é a solução para vocês? Vocês podem começar a amadurecer a ideia de experimentar uma custom ROM, né, pessoal? Experimentar outras interfaces também, para não perder o dispositivo, né? Mas se liga, só procura custom ROM que tenha segurança para vocês, por causa dos seus dados. Enfim, bora continuar aqui, pessoal. Olha só, tem mais telefones. Mi 9 Lite, Mi 9T e Mi 9T Pro. São esses telefones, né, que não vão mais atualizar. Mas eu quero deixar claro o seguinte. Eles vão receber a MIUI 12.5 melhorada e a MIUI 13, baseada no Android 11. Belezinha, pessoal? É uma pena, mas eu trouxe esse vídeo para vocês não ficarem aí sem informação, sem saber o que vai acontecer. Belezinha? Então tá aí, formato diferente para vocês, telefone balançando, microfone não tão legal, mas eu não poderia vir aqui, deixar de vir aqui para informar vocês. Tranquilo, galera? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no Tech Alerta, ativa o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos e me segue no meu Instagram, porque eu vou ficando por aqui. E você, fica tech, fica alerta. Falou, galera!